Olá, meu nome é Thierry Nagaki e essa é a série Especialistas em Ação. E hoje nós vamos mostrar para você tudo o que você precisa saber sobre ferramentas de penetração do solo, mais comumente chamadas de FPS. Nós temos inúmeras soluções para você e uma delas é o nosso jogo de FPS. Uma curiosidade, você sabia que utilizando o FPS correto, a penetração devida, você tendo um jogo bem equilibrado, você consegue economizar até 5% de combustível na sua máquina. Quanto que 5% não representa no final do mês para você na sua operação? E para isso a gente tem inúmeras soluções de FPS, de bordas. Inclusive, a escolha correta do seu FPS não vai te trazer só economia no consumo de combustível, mas também vai diminuir o desgaste no seu sistema hidráulico. Quanto para você isso é importante? A penetração correta, a máquina trabalhando melhor, produzindo melhor, vai te trazer no final do dia também uma melhora no desgaste do sistema hidráulico. Ou seja, você vai não só melhorar o seu consumo de combustível, mas também evitar falhas precoces e prematuras no sistema hidráulico da sua máquina. A nossa linha de vans foi pensada para você que quer produtividade. Entenda que quando você tem um conjunto de pontas advances, adaptador e pontas, nós estamos falando de um adaptador que vai durar até 14 jogos de pontas. Tá ok? 14 jogos de ponta. Esse geralmente é o seu maior custo. Quando a gente vai somar isso no médio e no longo prazo, esse custo é diluído e você tem uma produtividade, um custo muito reduzido. Além disso, as nossas pontas elas duram até 75% mais do que a concorrência, porque nós temos uma geometria pensada, nós temos toda uma engenharia por trás dessas pontas para poder entregar para você a melhor solução para o seu equipamento e para a sua operação. O sistema de vans foi pensado para melhorar e para agilizar a troca dessas pontas, ou seja, com um simples giro de chave você consegue fazer a troca do seu sistema de pontas. O que isso traz para você? Trocas até 75% mais rápidas no seu dia a dia. Quanto que isso vale para você? Você deixar sua máquina parada 75% menos através da escolha correta, da ponta correta, do sistema correto. Vem para o sistema de vans. Em adição a isso, você tem também uma proteção, você tem uma segurança muito maior, porque nós utilizamos um sistema sem martelo. Com uma chave 3 quartos que você tem na sua oficina, você consegue fazer essa troca, você consegue deixar essa chave dentro da sua máquina, você não precisa parar toda a sua operação por um grande período de tempo só para fazer a troca das suas pontas. E esse foi o Especialistas em Ação de hoje. Gostou? Então entre em contato com a gente e saiba como as nossas soluções podem impulsionar o seu negócio.